Fala galera, bem-vindos ao canal com mais um vídeo. E bem, a gente tá vendo aí hoje é um vlogzinho rápido aí. Não vou demorar muito não, certo? Porque vocês estão vendo aí hoje é Réveillon, é virada de ano, né? Vocês viram aí que Natal eu não trouxe vídeo nenhum, né? Eu não quis fazer, não tive tempo de fazer, né? Cara, esse ano a gente teve muitas coisas aí, a gente teve obstáculos aí, a gente teve muitas coisas aí que a gente teve que superar. Mas também tivemos aí grandes coisas aí, eu tô com equipamento, né? Consegui comprar equipamento novo, consegui trocar computador, né? Tirei um computador do uso, botei um outro, né? Tô com mais novo aí, que dá pra trazer qualidade melhor. Vocês estão vendo aí vídeos aí que eu tô trazendo em 4K, né? Mas futuramente aí vai ser câmera, né? Tamo esperando ver se vai chegar aí que correio tá. Sendo correta, zoando com todo mundo, cara. Meu, então, não tem nem o que falar não, cara. Eu fiz nos últimos meses, eu fiz 8 encomendas. Eu tô com 3 que ainda vão chegar, né? E duas que não tem nem previsão, que são exatamente as duas. São duas que vêm de fora do país, que não tem previsão nem de quando que vai aparecer aqui. Aí eu queria poder botar. É todo mês uma compra dessa assim, mas como é que eu vou manter, né, pelo menos uma compra nova aí seja pro canal, seja pra mim, né, de um produto de fora, se eu não tenho garantia que naquele mês eu não vou receber. Vou ter que fazer o quê? 5, 6 compras durante o mês? Vou viver a primeira compra do mês vai passar. As outras compras que chegarem, vai chegar tudo no, dentro do. Fora do. Agora que o novo sistema estiver fora do valor de isenção. Então, quer dizer, eu vou ter que pagar o dobro todo mês pra poder liberar as compras. Então, eu não tenho condição pra isso. Mas mesmo assim, gente, a gente continua batalhando aí. A gente continua trazendo as coisas melhores pra vocês. Certo? 2017 foi um ano ótimo. Trouxemos aí várias novas séries aí. Eu espero que 2018 a gente consiga trazer muito mais conteúdo, muito mais coisas aí pra gente aí, certo? Que a gente possa dar prosseguimento aí da melhor forma possível aí. Estamos com quase 350. Nós fizemos 350 inscritos, quase praticamente, né? 350 inscritos nesse canal. Espero que 2018 a gente possa dobrar esse número, até mesmo triplicar. A minha luta é aumentar, a minha luta é, né, poder estar me dedicando mais, poder fazer mais aqui pro canal, melhorar o que eu tô fazendo. Mas eu preciso, continuar contando aí com o apoio de vocês, continuar contando aí com a força de vocês, certo? Então, gente, que 2018 aí a gente conquiste aí todos os nossos sonhos, que a gente consiga conquistar, né, tudo que a gente precisa pra melhorar nossas vidas aí, pra gente poder ter algo, né, ter uma qualidade melhor, né? Então, gente, é isso aí. Então, gente, tudo de bom pra vocês, que esse ano que tá chegando aí seja muito melhor do que o que foi, né? Todos os acontecimentos ruins que a gente teve, né, nesse ano de 2017, seja aqui dentro do Brasil, seja fora do Brasil, né, não venha se repetir, certo? E que a gente consiga ser feliz aí, tá certo, gente? Então é isso aí, vou ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixem seu like, se inscrevam no canal. Até a próxima, valeu!